das atletas do cronograma de 11:50, faixa preta, sênior, todos os pesos, e faixa marrom, adulto, master e sênior, todos os pesos. Área de aquecimento, atletas do cronograma de 11:50, jiu-jitsu com kimono, faixa preta, sênior, todos os pesos, e faixa marrom, adulto, master e sênior, área de aquecimento. Lembrando que os atletas devem estar portando documento de identificação com foto e data de nascimento. Atenção aos atletas do cronograma de 11:50. Faixa preta sênior, todos os pesos. Faixa marrom, adulto, master e sênior. Área de aquecimento, por favor. Senhores coordenadores, autorizada a